Olá pessoal, aqui quem fala é o Eduardo Ribeiro. Eu tenho uma notícia muito triste para falar para vocês. O Levi Fidelix, um dos políticos mais conhecidos do país, acaba de falecer. Levi Fidelix era presidente do PRTB, partido do vice-presidente da República, Hamilton Mourão. Levi Fidelix foi candidato à presidência da República em 2010. Em 2014, inclusive, ele esteve envolvido aí numa grande polêmica com a Luciana Genro, né? Não sei se você lembra, ele foi processado depois pela fala dele, né? E ele era bastante conhecido aí pelo Aerotrem, né? Tá aí o Levi Fidelix, né? Uma das figuras mais conhecidas da política brasileira. Ele morreu aos 69 anos, na noite de sexta-feira agora. Hoje é sábado já, 24 de abril de 2021. Ele morreu na noite de ontem, né? E estava internado em São Paulo desde março. A causa da morte foi o Covid-19, o coronavírus, né? Que Deus o tenha, que conforte o coração de todos os familiares e amigos. Descanse em paz, Levi Fidelix. Um grande abraço para você e até a próxima.